E a aplicação de cerâmica aí, ó. Na entrada da... Porcelanato. Porcelanato mais aí, ó. Aqui, ó. Cadê aqui, Cláudio, forte. Irmão, Cláudio aí, batendo forte aí, ó. Maceió, viu? Muito longe. Diretamente da capital. É isso aí. Seu Cício fazendo o último murinho de alvenaria ali, ó. Pra frente ficar já pronta. Aí se precisar botar alguma coisa em cima, a dica, viu? Que a pessoa falar que eu vou lá. Viu? Você tá nos ajudando, é que nós andamos aí, a gente tá vendo que é no flash, viu?